Então, meus amigos e minhas amigas, meu forte abraço a todos vocês. Estamos aqui no Agreste Pernambucano, todos os vídeos eu estou falando isso, que é para aquelas pessoas que estão abrindo o vídeo pela primeira vez, saber realmente aonde a gente estamos. Porque cada vídeo é um público diferente. Nem sempre os nossos vídeos, todas as pessoas que assistem o vídeo anterior, assistem o vídeo a seguir. E nem sempre esses que vão assistir esse vídeo agora, também vai assistir o próximo. São pessoas diferentes, são públicos diferentes. Cada vídeo vem pessoas novas, então a gente sempre está falando aonde a gente está. Quero mostrar para vocês como é que é feito aqui a cerca no Agreste Pernambucano e também era feito no Nordeste do Ceará. Bom, vamos para cá. Aqui, olha só. Aqui se pega uns arames. Aqui tem 3 arames, mas geralmente não é 3 arames. Se enfim, cava aqui um buraco, ó, aí pega aqui uma estaca e depois vai trançando aqui, ó, essas varinhas. Aqui também, para o outro lado, gente, temos aqui a cerca aqui, ó, é com estaca, só com 3 arames. E aqui, ó, quando a pessoa pega um galho de árvore, dessas que pega com galho, ó, e já planta aqui, ó, essa aqui vai servir como uma estaca permanente, porque é uma árvore viva. Então, quando se planta, isso aqui é um pé de imburana. Então, esse pé de imburana aqui, ele vai servir por muito tempo. E aqui segue o arame. Aqui nós temos aqui um pé de pinhão. Esse pé de pinhão também está servindo aqui como uma estaca permanente. Então, aqui não vai estragar nunca. Aqui nós temos um pé de mandacaru, que não faz parte da seca, ou da cerca, né? Mas é um pé de cacto, né? Que quando não tem nada para o gado se alimentar, eles pegam isso aqui, põem no fogo para queimar os espinhos, corta pequenininho e o gado se alimenta. Aqui temos outro pé de árvore, que eu não sei o nome. Aqui temos outro pé de pinhão. E aqui vamos seguindo. Olha só, aqui nós temos aqui, ó, o cochete aqui, ó. Esse aqui é o cochete, aqui é como se fosse uma porteira. Aqui você vem aqui, abre ele. Aqui tem um lacinho, outro lá embaixo, ó, outro lacinho aqui embaixo. E aqui é só você abrir para dar passagem para o gado, para aquilo que você for precisar e usar de passagem no momento. Bom, gente, aqui funciona assim. Aqui temos ali o reservatório de água atrás daquelas árvores. E aqui funciona assim, as pessoas pegam 2 tambores e levam um funil para encher de água lá na barragem. E esse tambor aqui tá cheio de água para quê? Para o consumo, para lavar roupa, para tomar banho às vezes e assim, e carrega no carro de mão. Portanto, vocês que têm água na torneira, vocês que têm bastante água, quando for escovar os dentes, quando for tomar um banho, vocês economizem água, porque tem muita gente que a água é bem escassa, gente que não tem chuveiro, então tenha muito cuidado, tá bom? Com a água, viu? Pois então, aqui é o caminho da onde é coletado essa água. Aqui é feito um barreiro, se cava no chão, como se fosse uma barragem. Só que é quando chove e enche, e esse barreiro a máquina vem, cava até chegar na pissarra. Então, na pissarra a água segura de um verão para até o inverno. São 7 meses sem chuva e mesmo assim tem água ainda. Aqui, devido não ter condições de fazer porteira, as pessoas fazem, no Ceará chamava de cochete. Você vem aqui, ó, e embaixo, como eu falei, tem um aqui, o rapaz vai aproximar um pouquinho aqui, ó. Olha só aqui, ó. Embaixo tem um aqui para prender, ó. E aqui em cima tem outro, ó. Olha só, então você vai vir aqui, ó. Vai vir aqui, abriu aqui, é facinho, ó. Aí para fechar é assim, ó. Ele vai mostrar aqui, ó. Para fechar você vem e enrosca aqui primeiro e faz isso aqui, ó. Aí vem aqui em cima, ó, e faz isso aqui, ó. Pronto. Aqui é para segurar o gado, certo? É só animais grandes. Olha só, o sol tá de encontro ao celular, mas eu vou tentar mostrar para vocês aqui. O rapaz vai baixar bem aqui para não pegar a imagem do sol. Aqui nós vemos que não tem nenhuma pegada de animal. Os animais não vêm aqui. Então é um poço preservado, onde é cercado. Vocês viram que tinha ali a cerca para mim passar.
E eu vou pegar água aqui, ó, sem entrar dentro, ó, porque aqui a gente não pode entrar dentro, não. Vou tirar aqui essas folhinhas que caem, ó, e vou mostrar pra você aqui, ó. Olha como a água é clarinha, ó. Bem clarinha mesmo aí, ó. Chegando aqui, ó, mais um cochete para entrar para esse outro quintal, cercado, porque são cercados separados. E aqui, gente, deveria ser uma estaca, um morão. Portanto, usou aqui a própria árvore para fazer isso aqui. Então aqui é só abrir o outro cochete, colocou aqui do lado. Muito cuidado com os arames, né? Porque são arames enfarpados. Então, vamos lá para nós mostrar o poço. Vamos lá. Olha só, aqui são dois tanques desativados, sem uso, né? Aonde colocava comida para o gado aqui e ali colocava água, só que está sem uso. Bom, então aqui agora, ó, nós vamos andar para cá e aqui é onde eu falei que tem aqui um pocinho aqui, ó. O rapaz vai vir aqui e vocês vão ver que tem um pouquinho de água ainda. Olha só, estou aqui assim, esse poço aqui está mais ou menos com 7 meses que não chove, mesmo assim tem água ainda. Esse poço aqui foi gasto aqui 4 horas de máquina. A máquina passou 4 horas para cavar aquelas retas escavadeiras pequenininha. E aqui, gente, nós vemos que tem uma camada aqui por cima verde, mas essa camada aqui é uma camada da própria água. Vou mostrar aqui como é que tá essa água ainda. É um poço onde não está dando uso para nada. Aqui é só os passarinhos que bebem água. Olha só, estou aqui com muito cuidado, para não escorregar. Aqui está muito molhado, ó. E aqui, ó, eu vou tirar aqui essa camadinha de água aqui, ó, de mato por cima, ó. Vou tentar tirar. É uma água bem antiga, ó. Tentar tirar um pouquinho aqui, ó. Epa, tirou aqui o mato aqui, ó. A água não é suja, ó. É limpinha, só tem mato por cima. Rapaz, vamos lá. Esse aqui é mais um vídeo do canal. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. O meu canal Rota do Zé é para onde eu for, minhas viagens, alguma coisa diferente que não seja de construção, que o canal Zé Maria Lima mostra vídeo de construções, eu estarei mostrando para vocês. Muito obrigado a vocês que vieram do canal José Maria Lima e estamos com a gente. Pois é, esse canal é para isso. E esse poço aqui, gente, quando vier as chuvas, quando começar a chuva, duas pessoas vêm aqui, tiram toda essa sujeira e joga fora. Para quê? Para que venha água nova, água limpa, para o consumo de banheiro, lavar roupa e etc, né? Aí, minha gente, não podemos limpar agora, porque esse restinho de água aí serve para os animais, os passarinhos, algum animal que não tem água por perto, venha tomar. Para o consumo não serve, mas para os animais ainda é bom ainda, tá bom? Então, se possível, se inscreva no canal, quem não for inscrito. Se inscrever, não esquece de ativar o sininho, deixar o seu like e até o próximo vídeo. Fui, tchau, tchau, minha gente.